escovou os dentes antes de dormir, mas acordou com a sensação de que seu cachorro beijou sua boca enquanto dormia? Isso são germes que restam na sua boca. Afinal, os dentes são só 25% dela e você também precisa limpar o resto. Use Listerine antes de dormir e acabe com os germes que causam aquele bafo de cachorro pela manhã. Listerine, o enxaguante bucal número 1 do mundo.